Vamos chamar o vento. Aí tá chegando o vento. Vambora, gente. Vamos chamar o vento. Pra mim, ele é o maior. A maior figura da música popular brasileira de todos os tempos. É doce morrer no mar, nas ondas verdes do mar. Foi você que ensinou a Carmen Miranda a fazer tudo aquilo que ela fazia? Bom, ela ia se vestir de baiana. Eu digo, você se vestir de baiana, você tem que fazer uns trejeitos baianos. Ela foi logo botando a magia do gesto que ela dominava, né? Melhorou. Tem brinco de ouro, tem corrente de ouro, tem. Só vai no bom fim quem vê. Samba da minha terra deixa a gente mole. Quando se canta, todo mundo bole. Uma vez um jornalista perguntou para ele: Caymmi, quem é que canta a sua música? Quem é que você acha que sabe cantar a sua música? Ele falou: eu. Se ter saudade é ter algum defeito, eu pelo menos mereço o direito. O cercador da cancela hoje tá sem eu e ela. Tô morrendo de saudade pra viver sem ela. Custa acostumar. Ele disse, não é possível. O custa acostumar ficou tão bonitinho. Uma moça muito rica quis comprar ele. Como foi isso? É. A mamãe tava negociando já. A mamãe olhava pra ele e já sabia se ele tava sentindo alguma coisa. O que foi, Caymmi? Já vinha logo Caymmi. Minha jangada vai sair.